do garotinho, ele tá puxando pra ali, vai preparando na 14ª, o Guilherme e o Vitor, prepara Guilherme e Vitor, prepara, prepara, que ali tá dormindo corda, está tomando o jogo, olha lá, sabor o garoto, o garoto especial de primeira, abre pela festa, ele vem pelo individual, Belaço, é negrinho, tupetudo, é negrinho do garoto trancado, aí o trabalho do Guilherme, da Costa Gardim, vamos chegando, o Vitor tá na 14ª, olha pelo individual do garoto, agora se destaca na minha joia, e dá, vamos ver como é que você vai agora, no tranquilidade, assim, assim!